Olha só, seu Zé Garrincha, agora vocês estão vendo aí a queima da fogueira na minha casa aqui. Eu me separei de Suzana, mas estou aqui para mostrar para vocês a queima da fogueira. Muitos anos sem fazer fogueira e hoje eu resolvi fazer essa fogueirinha, gente. Pois é, e o fogo tá bom. É foguete soltando, nós é pobre, mas nós temos nossas alegrias, entendeu? Mesmo na simplicidade, olha o chão, tá escuro. Barroca e fogo, é fogo, meu amor, é fogo, meu povo, é aqui do sertão. Oi. Aonde? Olá, sejam muito bem-vindos ao meu canal. E no clima de São João hoje eu trago um bolo de milho cremoso, isso mesmo. Eu também sei cozinhar, gente, então hoje eu vou fazer para vocês e ensinar para vocês como que faz esse bolo. Você que ainda não é inscrito, inscreva no canal, ative a notificação, compartilhe os vídeos para os seus amigos. Isso vai me ajudar muito. Eu vou deixar abaixo também aqui os ingredientes e o modo de preparo de como fazer este bolo. Então vamos lá, começando primeiro com os ingredientes líquidos. Aqui tem 2 xícaras de chá de leite, né? E agora a gente vai pôr a água, que é a mesma medida da lata de milho, que a gente vai usar o milho verde. Vamos pôr também os ovos. Aqui dentro 3 ovos de galinha caipira. Eu quebrei antes para ver se não estava estragado, mas é ovo fresco, não tá. A lata de leite condensado, que isso daqui é maravilhoso. Tem coisa melhor que leite condensado, né, Brasil? Pois é. Aí a gente vai misturar tudo isso daqui. Lembrando primeiro os líquidos, depois os ingredientes secos. A gente espreme bastante para sair tudo para não desperdiçar nada disso daqui, gente. Detalhe, meu liquidificador tá quebrado embaixo. Tá bem quebradinho porque aconteceu um acidente com ele. Então vai ficar assim mesmo até a gente conseguir comprar outro. Pronto. Agora a gente vai colocar aqui, temos uma colher de sopa de óleo. Pode ser óleo de coco, óleo de girassol. Óleo de coco é bem mais saudável, mas aqui é óleo de soja mesmo. E a gente vai colocar agora os ingredientes secos. Acrescente 1 xícara de chá de fubá, da sua preferência, aqui dentro. Agora a gente vai acrescentar o açúcar, 1,5 xícara de açúcar cristal, ou açúcar refinado, ou açúcar de sua preferência aí. Vamos colocar também aqui 1 colher de sobremesa de fermento, mas isso daqui a gente vai colocar por último. Agora a gente vai com 2 colheres de sopa de margarina, pode ser bem generosa, ou manteiga se você tiver aí em casa, viu? A gente vai bater tudo isso daqui no liquidificador e é só levar para assar por aproximadamente 1 hora. Aqui nós temos 50 gramas de queijo parmesão ralado, que vai dar todo o sabor para esse bolo. Vamos colocar agora o milho, né? Vamos colocar aqui agora, vamos estar colocando o milho verde escorrido, tá bom? Se você tiver milho natural pode pôr, que é muito mais saudável, não tem conservante. Tem esse carocinho aqui, ó, eu vou tentar jogar ele fora, mas ele não queria sair. Não se assuste se ficar muito cheio o copo do liquidificador, é assim mesmo. Pronto. Agora por último a gente vai pôr 1 colher de sobremesa, essa daqui, de fermento em pó. E uma pitadinha de sal e é só levar para bater. Já volto com vocês. Pronto. Já batemos a massa. Agora a gente vai colocar ela nessa forma aqui de forno no meio, que já está untada e enfarinhada. Ela fica uma massa líquida mesmo, porque é um bolo cremoso. Ele vai ficar bem cremoso, parecendo um bolo de leite, né? Que é um bolo de milho cremoso. Por isso que ele demora muito tempo para assar. 1 hora no forno. O forno já está pré-aquecido a 180 graus. E agora é só levar para assar. E assim que estiver pronto, eu venho aqui mostrar para vocês.
de 1 hora se passaram. Agora eu vou tirar o bolo aqui do forno, tá quente. E vou esperar ele esfriar pra gente desenformar, pra mostrar como ele ficou douradinho. Olha, tá uma delícia, gente. Olha só, essa aqui por cima é goiabinha que eu coloquei, que combina. Pedacinhos de doce de goiaba que combina com esse bolo. Como ele vai o queijo, vai ficar, ó, supimpa, como diz minha amiga Naidias. Minha amiga Naidias, beijo. Beijo pra você. Um beijo também pra minha amiga Márcia do Cantinho, lá da roça. Minha amiga, olha, eu sei que você é boa pra fazer bolo. Vou mostrar pra você hoje como vai ficar esse bolo de milho cremoso, viu? Já já, daqui a pouco eu volto pra mostrar pra vocês.